bom pra todo mundo. Tá bom pra todo mundo. Vamos ver. Andamos. Ficamos. Acabou. Acabou. Ah, moleque. Faz um vídeo aí, né? O vídeo está feito, agora vai ser uma dúvida. Peraí, deixa eu pegar um negócio aqui rapidinho. Já era, né? Ele deve tirar a foto. Tá bem complicado, tem muita gente na frente.